do teu altar. Me despojei de tudo. Me despojei de tudo. Para poder te encontrar. Para poder te encontrar. Minha alma está vazia. Minha alma está vazia. Vazia. Para ser cheia do Senhor. Me dá a tua alegria. Me dá a tua alegria. Faz de mim um vencedor. Toca, Jesus. Toca, Jesus. No meu coração. Vem me possuir. Me dar a tua unção. E me dar a tua unção. Toca, Jesus. Toca, Jesus. E faz tudo novo. E faz tudo novo. Derrama o teu Espírito e renova o teu povo. Derrama o teu Espírito e renova o teu povo. Graças a Deus. Pode sentar, por favor. Vamos então agora, se você trouxe a sua Bíblia, você pode abri-la aí agora em João capítulo 2. Vamos então meditar aqui nesta palavra. Capítulo 2 do Evangelho de João, a partir do versículo 13. Diz assim: estando próxima a Páscoa dos judeus, subiu Jesus para Jerusalém e encontrou, onde? Encontrou no templo os que vendiam bois, ovelhas e pombas, e também os cambistas assentados. Então Jesus foi a Jerusalém, como era, como eu falava há pouco, na festa da Páscoa, que era uma das principais festas do calendário judaico. Ele subiu ao templo e lá ele encontrou, na entrada do templo, pessoas vendendo bois, ovelhas, e trocando dinheiro para as pessoas. Por que que aqueles mercadores estavam ali? Porque eles estavam aproveitando o grande fluxo de pessoas que vinham ao templo, e então eles faziam daquilo um comércio e aproveitava para ganhar dinheiro. Então, o templo havia virado um grande comércio. As pessoas não estavam vindo ao templo para a verdadeira razão, que é adorar a Deus. E os que estavam administrando o templo também faziam daquilo um comércio. Então, diz assim que, tendo feito um azorrague, ou seja, um chicote de cordas, expulsou a todos do templo, bem como as ovelhas e os bois. Derramou pelo chão o dinheiro dos cambistas, virou as mesas e disse aos que vendiam as pombas: tirai daqui o quê? Estas coisas. Não façais da casa de meu pai casa de negócio. Lembraram-se os seus discípulos de que está escrito: o zelo da tua casa me consumirá. Então veja bem, Jesus mostrou o zelo pela casa, por aquele templo que havia sido construído por Herodes, que era um rei perverso, um rei mau, um rei que havia mandado cortar a cabeça de João Batista,
o rei que escravizava o povo judeu. Então, por razões políticas, esse rei Herodes mandou construir o templo para poder controlar o povo. Então, foi um templo construído não na mesma santidade daquele primeiro templo de Salomão, que já havia sido destruído. Foi um templo construído por razões políticas, razões econômicas, interesses políticos. Mas mesmo assim, Jesus respeitou, ele zelou por aquele templo, porque era, aos olhos de Deus e aos olhos do povo, dos sinceros, era a casa de Deus. Era ali o lugar que Deus havia escolhido. Então, Jesus mostrou zelo para com aquela casa. Ele honrou aquela casa. E por isso ele fez questão de limpar, de tirar da porta aqueles vendilhões, comerciantes que estavam explorando ali a fé do povo. Então, Jesus demonstrou esse zelo pela casa do Pai, dizendo: vocês tornaram a casa do meu Pai uma casa de negócio. Expulsou todo mundo, purificou, limpou o templo, por quê? Porque aquele templo, primeiro, era a casa do seu Pai, era a casa de Deus. E isso você tem que ter em mente também. Por que todas essas regras, quando você vem aqui ao templo de Salomão? Por que todo esse cuidado? A gente aconselha que você procure estar em silêncio, para que não faça disso, imagina 10 mil pessoas conversando. Você ia ouvir tudo menos a voz de Deus. Concorda? Ia ser pior que o mercado municipal. Então, por que você entrar aqui e ficar em silêncio? Por que não transitar, evitar ficar transitando, mas sentar aqui em respeito à casa de Deus? Por que não entrar com o celular? Por que essas regras? Porque assim como Jesus mostrou aquele zelo para com a casa do Pai, é importante que esse zelo seja resgatado dentro de você, dentro do seu coração, para com as coisas de Deus. Hoje em dia, as pessoas não têm mais o zelo, o respeito por Deus que costumava-se ter no passado. As pessoas temem mais o diabo do que elas temem a Deus. Respeitam mais o diabo do que respeitam a Deus. Elas usam o nome de Jesus, o nome de Deus, no meio de um palavrão, no meio de um momento de raiva. Ela usa o nome de Jesus como usa um palavrão. Quando a Bíblia fala que a gente não deve usar o nome de Deus em vão, é um dos 10 mandamentos, não usar o nome do Senhor Deus em vão. Mas as pessoas usam o nome de Jesus em vão, não têm respeito, querem que a igreja as trate como um shopping, elas querem ser um cliente, e Deus não tem clientes. Deus tem servos, Ele é Senhor. Deus não tem clientes. E os servos, eles servem, eles se sujeitam, eles obedecem, eles honram, respeitam este Senhor. Então, quando a pessoa entende isso, quando ela começa a respeitar primeiro a casa de Deus, então ela se aproxima, ela começa a chegar mais perto do Espírito de Deus. Porque a casa de Deus é algo que a gente vê, que a gente toca. E se eu não respeito o que eu vejo, o que eu toco, como eu vou respeitar quem eu não vejo e quem eu não toco? Então esse zelo
o que Deus está fazendo através do templo de Salomão é resgatar esse zelo, esse temor, essa reverência, esse respeito para com as coisas de Deus, para com a casa dele, que na verdade, esse zelo para com a casa do Senhor, nada mais é do que o zelo que ele quer que você tenha pela casa dele, que é o seu corpo, que é você, que é a sua própria vida. Ou seja, em exigir um respeito para com a sua casa, o seu templo, Deus está nos ensinando a desenvolver o respeito próprio, a nos respeitar. Eu aprendo a me respeitar quando eu respeito a casa de Deus, porque eu sou a casa de Deus. Eu sou a casa de Deus. As pessoas têm falado muito aí, né? Os críticos de plantão, invejosos e crentes bitolados, eles têm falado por aí sobre o templo de Salomão. Ah, está escrito que Deus não habita em templos feitos por mãos de homens. Está correto. Está correto. Mesmo assim, ele mandou Davi construir o templo, Salomão construiu o templo. Mesmo assim, Jesus teve zelo pela casa aqui do seu pai, que foi construída por um terrorista, um político corrupto. Jesus teve zelo por aquela casa, sim ou não? Deus realmente não habita em lugar de tijolo e madeira e cimento. Mas o que as pessoas, infelizmente, ignorantes da palavra de Deus, não entendem é que o templo que Deus edifica, que ele edificou, é uma representação delas mesmas. Delas mesmas. Ele não quer habitar aqui no templo de Salomão. Ele quer habitar em você. O templo de Salomão, ele é um templo de templos. Ele é um templo de pessoas que, se quiserem, quando vêm aqui, elas se tornam e se tornarão templos do Altíssimo, para ele habitar dentro delas. Esse é o propósito do templo de Salomão. Esse é o propósito do templo na época de Salomão e sempre. Porque se a gente não for empregar a inteligência ao ler a palavra de Deus, então nós vamos ter que destruir todas as igrejas no mundo inteiro, sim ou não? Vamos destruir todas as igrejas, já que Deus então não mora em templos feitos por mãos de homens, então vamos destruir todas as igrejas, vamos derrubar, vamos demolir as igrejas. Mas infelizmente as pessoas burras espiritualmente, tacanhas espiritualmente, que não entendem a palavra de Deus, elas são facilmente enganadas, iludidas. E elas não entendem que Deus está falando delas mesmas. A casa que ele constrói nada mais é do que um lugar para congregar as pessoas, para elas ouvirem a palavra dele e então se tornarem os templos que ele quer habitar. Deus quer habitar em você. Então, quando você mostra respeito para com a casa de Deus, você está aprendendo o respeito próprio. Você vai aprender, por exemplo, a não mais destruir o seu corpo com vícios. Quando você aprende a jogar fora o chiclete antes de entrar na igreja, a não jogar o papel de bala no chão, a no banheiro você não fazer uma sujeira, deixar uma sujeira, porque ali a casa de Deus, tanto quanto aqui o altar, o banheiro do templo, é tão santo quanto o altar do templo. Quando você zela pela casa de Deus, você entende, poxa, essa beleza, essa limpeza, essa organização, essa pureza na igreja é o que eu tenho que ter no meu corpo. Eu não posso
colocar no meu corpo aquilo que vai poluir, que vai destruir. Destruir o templo de Deus com bebida, com droga, com cigarro, com qualquer tipo de vício que vá poluir a casa do Espírito Santo. Então, o seu zelo pela casa de Deus lhe ensina a zelar por esse corpo que é a casa de Deus. Você começa a ter respeito próprio. Você diz, não, eu não vou fazer isso. Eu não vou comer demais, descuidar da minha alimentação para causar doenças no meu corpo. Eu tenho que cuidar bem do corpo do Espírito Santo. Você não vai e se deita com uma pessoa, você não vai e dorme, vai para a cama com qualquer um, com seu namorado, com a sua namorada, ou com qualquer pessoa que não seja marido ou esposa. Por quê? Porque está escrito que quem se deita com uma pessoa, com uma prostituta, um prostituto, se torna um com ele ou com ela. E eu não vou me prostituir o templo do Espírito Santo com outra pessoa, desrespeitar o meu corpo com atitudes que não condizem com a palavra de Deus. Eu vou zelar, vou guardar o meu corpo. Então você tem respeito próprio. Você se respeita. O namorado diz para você, ah, mas se você não for para a cama comigo, eu vou te deixar. Então, se você se respeita, mulher, se você considera o seu corpo o templo do Espírito Santo, então você fala para ele, ah, que pena. Que pena, então você vai me deixar. Porque eu não sou assim como você pensa, eu não sou um objeto que você achou na rua. Se você não me valoriza, me desculpa, você não serve para mim. Você se respeita, você não se rasteja atrás de homem, nem atrás de mulher, porque você fica mendigando um pouquinho de atenção, de amor. Não, você se valoriza, você se preza. E você pode até perder um relacionamento por um tempo, mas porque você se respeitou, então você está se guardando para alguém especial que também vai lhe respeitar. Alguém que vai lhe valorizar. Porque Jesus falou sobre isso, ele disse aqui, no versículo 21, olha só, o que diz aí no versículo 21? Ele, porém, o quê? Se referia ao santuário do seu corpo. Ele se referia ao santuário do seu corpo. Quer dizer, aquele cuidado que ele estava tendo com o templo, ele estava falando, em outras palavras, o meu corpo é o templo do Pai. E se eu zelo pela casa do meu Pai, é porque eu estou zelando também por essa casa aqui. Então Deus quer nos ensinar o respeito próprio. Jesus mandou tirar as coisas que poluíam a casa de Deus. E você, nós, temos que fazer o mesmo. Tem coisas na sua vida que estão poluindo a sua vida. Tem coisas na sua vida que estão te poluindo. Que estão impedindo que o Espírito Santo, que é puro, limpo, venha habitar em você. Talvez o seu coração está poluído de mágoas. Está poluído de ansiedade. Ansiedade pelas coisas. Você é uma pessoa tão ansiosa que você é o seu pior inimigo. Por não saber esperar em Deus, você troca os pés pelas mãos e você vai se arrebentando, vai quebrando a cara, porque a sua ansiedade toma conta de você. Você tem que tirar a ansiedade que está poluindo esse templo. Tirar um ódio, um sentimento ruim contra uma pessoa. Talvez você convive com uma pessoa que é difícil. Você convive com uma pessoa que realmente ela te provoca, te enerva,
ela tem atitudes que você fica irritado com ela. Assim como você também tem atitudes que lhe irritam. Qualquer um que viva com outra pessoa vai observar certos costumes que aquela pessoa tem, certas características que vão irritar. Se você for morar comigo, você vai com certeza achar alguma coisa em mim que vai te irritar. E eu também vou achar em você. Mas você não sabe guardar o seu coração de desenvolver raiva, ódio contra outra pessoa. E aí você fica guardando sentimentos ruins. Você guarda. E isso estressa o relacionamento entre você e aquela pessoa. E por isso o Espírito Santo não pode entrar. Porque o seu coração está sujo, tem coisa aí poluída dentro de você. Você tem que tirar essas coisas. Tirar isso para fora, perdoar essas pessoas, ter bons olhos para com essas pessoas. Olhar essas pessoas quando elas fazem aquilo que te irrita e falar assim dentro de você, meu Deus, perdoa ela, porque ela não sabe o que faz. E se sabe o que faz, perdoa da mesma forma, porque eu também não sou perfeito. Você tem que limpar o seu coração com a oração de perdão. Todos nós precisamos fazer isso. Então, tirar isso do seu coração, tirar esses pensamentos ruins, você que tem uma mente muito suja, você pensa o pior, você pensa mal das pessoas, você tem maus olhos para com as pessoas. Como que o Espírito Santo vai habitar você? Como? Você, mulher, que cai na onda, você cai na moda, mulher e homem também, cai na moda do mundo. Todo mundo surfando na onda do mundo. Se a moda diz, ó, agora a roupa é assim, você vai lá e veste a roupa assim. Você não pergunta, você não questiona, você não se pergunta, peraí, é certo para mim, como uma mulher de Deus, me vestir assim? É certo para mim, como um homem de Deus, um jovem de Deus, me vestir assim? Você não se pergunta. Você vai na onda. Você vai deixando o seu templo ser habitado por ideias mundanas, ser habitado por espíritos mundanos. Você tem que parar e pensar, eu sou o santuário de Deus, eu sou o templo de Deus. O diabo tem feito comércio dentro de muitos de vocês, comércio, usado vocês, sem vocês perceberem. Sem você perceber, o diabo está usando a tua boca para falar o que não deve. Sem você perceber, o diabo está usando o seu coração, colocando sentimento que não deveria estar aí. Você está sendo usado, você está sendo um prostituto do diabo, uma prostituta do diabo. O diabo te usa, polui o seu corpo, que é o santuário de Deus. Por quê? Porque você não tem tido zelo, esse zelo aqui que Jesus está falando. Você tem que se zelar. Tem que zelar. Quando eu vim para o Senhor Jesus, eu vim todo sujo. Eu falava palavrão, de 10 palavras que eu falava, 11 eram palavrão. Eu costumei falar palavrão. Eu tinha vícios, eu tinha atitudes erradas. Eu ia para a escola, ficava um dia com uma menina, depois ficava com outra menina. E eu não tinha respeito próprio, porque eu não me conhecia. Eu não conhecia Jesus, eu não conhecia Deus. Então eu também não me respeitava. Eu era usado. Eu era mais um que o diabo usava, brincava neste mundo. Quando eu conheci a Deus, então eu descobri o meu valor. Eu descobri que eu sou muito precioso. As pessoas falam aí, né? Você vê as notícias falando. Ah, a Igreja Universal gastou milhões no Templo de Salomão. Podia ter dado aos pobres. Se elas se preocupassem tanto com os pobres, né? Se ela tirasse o dinheiro do bolso dela e desse para o pobre, não é verdade? Mas não, todo mundo taca pedra. Mas sabe por quê? Uma das razões por que as pessoas falam isso? Porque elas não têm ideia do valor da alma delas. Elas não têm ideia. Para elas,
que tem valor é tijolo e pedra. Para elas, elas não entendem o valor da alma. Que a minha alma vale muito mais do que milhões de reais, de dólares e bilhões nesse mundo. Jesus disse, de que vale o mundo, de que vale o homem ganhar o mundo todo, e perder o quê? A sua alma. Se houvesse um homem que fosse dono do mundo todo, a fortuna desse homem não poderia caber em uma calculadora. Não se inventou ainda uma calculadora que pode acrescentar o número de zeros que a fortuna de um homem que seria dono do mundo todo seria. E Jesus disse, se você tiver toda essa fortuna, for dono do mundo todo e perder a sua alma, não vale de nada para você. Quer dizer, ele ensinou que a minha alma é mais valiosa do que toda a fortuna desse mundo. Esse é o meu valor. Esse é o seu valor. Mas você, talvez, não tenha se valorizado. Você tem se trocado por migalhas. Você tem se vendido por migalhas. Você tem se entregado por migalhas. Você tem chorado por um homem que te abandonou por uma mulher qualquer. Você tem chorado por um namorado que não te ama, uma namorada que te rejeitou. Você tem se vendido por uma trouxa de droga, de maconha. Você tem se vendido por um sentimento ruim. Você tem se tratado como menos que uma formiga. Você tem desrespeitado o templo de Deus. Então, Jesus já deu a vida dele por você. Jesus já pagou o preço, que foi o sangue, a vida dele na cruz, para comprar você. Mas se você não se entrega, ele não pode fazer nada. Deus está chamando hoje aqui aqueles que querem se tornar santuário de Deus. Aqueles que querem se respeitar, começando com respeito a Ele. Eu vou fazer uma oração para você que quer sair daqui hoje com uma visão diferente a seu próprio respeito. Você nunca mais vai se olhar no espelho e se ver como você se via até aqui. Você vai começar a se enxergar como um templo, um santuário de Deus. E você vai cuidar disso aqui. Você vai cuidar da sua vida, do seu corpo, da sua alma, da sua salvação, do seu espírito. Você vai cuidar o que você coloca na sua mente, dos seus ouvidos, o que você ouve, o que você lê, o que você consome, o que você assiste na televisão, o que você olha na internet. Você vai cuidar do que você coloca aqui dentro, porque isso aqui é santo. Você não vai poluir mais. Você vai sair daqui diferente hoje. Você vai cuidar de você de maneira diferente. Se você realmente quer se tornar um santuário de Deus, um templo de Deus aqui na terra, então fique de pé aí onde você está. Feche os seus olhos, por favor. Senhor meu Deus e meu Pai, ó meu Senhor, eu quero te pedir perdão, misericórdia, por quantas vezes nós desprezamos a nossa própria vida, enquanto que o Senhor nos valorizou tanto. Perdoa, meu Deus, pelas vezes que nós não reconhecemos o nosso valor, que nós nos vendemos a troco de migalhas, a troco de um prazer momentâneo. Às vezes que nós deixamos o diabo nos usar, meu Deus, para fazer a vontade dele, os gostos dele. E quantas vezes nós te resistimos para sermos templos do Senhor. Ó, meu Pai amado, perdoa. Perdoa a nossa ignorância. Perdoa, meu Deus,
a nossa teimosia. Eu te peço, ó Espírito Santo, que o Senhor venha encontrar agora, entre os que estão aqui, corações arrependidos, corações desejosos de te servir, desejosos de fazer algo novo, diferente, de sair daqui diferente, de se tornar uma nova pessoa, uma nova criatura, de começar a se respeitar, meu Deus, começar a se respeitar acima de tudo, respeitar, meu Deus, esse templo, esse santuário, respeitar o Senhor e a tua casa, e respeitar a casa que é este templo, que é o corpo, que é a alma dela. Meu Pai, vem, meu Senhor Jesus, sobre esta pessoa que quer ser diferente, que quer mudar de vida completamente, meu Pai, em nome do Senhor Jesus. Você que quer abandonar a sujeira, o pecado, você que quer abandonar tudo de ruim que você tem feito pra, e tem poluído esse santuário de Deus que é você, e você quer se lavar, se limpar, você quer tirar de dentro de você as coisas sujas, quer receber o perdão de Deus, a limpeza do Espírito Santo, então saia do seu lugar e venha aqui à frente do altar. Somente se você quer isso, se você precisa disso, se você está determinado a sair daqui hoje e não voltar mais para a sujeira, se você está determinado a isso, então venha aqui agora e fale com Deus, derrame-se diante de Deus, peça o perdão, confesse os seus erros, peça força para você se tornar uma nova pessoa, em nome do Senhor Jesus. Isso, fale com Ele aí agora, onde você está. Isso. Renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus, põe em mim teu coração. Necessita ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Quero ser igual. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração. Põe em mim teu coração. Porque tudo que há dentro de mim. Porque tudo que há dentro de mim necessita ser mudado. Necessita ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração necessita mais de ti, porque tudo que
mais de ti. Necessita mais de ti. Meu Deus e meu Pai, ó meu Deus, eu sei que se essa pessoa está decidida a se limpar, se consertar e sair daqui zelando por esta casa que é o seu corpo, a sua vida, a sua alma, se ela está decidida a isso, meu Deus, então hoje começa uma nova história para ela. Começa uma nova vida para essa pessoa. E isso pode começar já. O Senhor enchendo este coração, enchendo esta vida do teu Espírito Santo, fazendo dela o teu santuário, o teu templo, meu Pai. Vem agora, Santo Espírito, vem habitar no coração dos que te querem. Diga comigo, meu Deus, eu quero ser o teu santuário, o teu templo. Vem habitar no meu coração, dá-me o teu Espírito. Ensina-me a me santificar, a me respeitar, a me separar do mal e me oferecer ao Senhor como uma oferta viva, como um santuário puro, limpo, disciplinado, como este templo de Salomão, em nome do Senhor Jesus. Com seus olhos fechados, levante suas mãos como se estivesse recebendo algo de Deus, e receba aí agora o Espírito Santo. Receba o Espírito Santo. Seja cheio agora da presença de Deus. Seja cheio do Espírito de Deus agora. Aleluia. Senhor, ser louvado, ser glorificado em nós. Toma posse de nós, toma posse da tua casa, toma posse do teu templo, Senhor, toma posse do nosso corpo, toma posse de nós, ó Espírito Santo. Toma posse, Espírito Santo, toma posse agora. Vem, meu Jesus, vem, Espírito de Deus, habita nesta pessoa que te quer, que te ama, que quer te conhecer, que quer ser o teu templo nesta terra. Ó Senhor Jesus, vem, te adoramos, te glorificamos, nosso Deus, meu Senhor Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Ó Pai, te adoramos, ser glorificado, meu Deus, ser glorificado, aleluia, aleluia. Isso, receba o Espírito Santo aí agora, receba a presença de Deus, aleluia. Aleluia, ser exaltado, meu Pai. Vem encher o coração do teu povo com a tua presença. Vem renovar esta pessoa que estava fraca, vazia. Renova, meu Deus, esta pessoa aqui, agora, em o nome do Senhor Jesus. Nosso Deus é soberano, Ele reina, Ele reina. Antes da fundação do mundo, nosso Deus, nosso Deus é soberano, é soberano.
reinar antes da fundação do mundo. A terra era sem forma e vazia. A terra era sem forma e vazia. E o Espírito do nosso Deus. E o Espírito do nosso Deus se movia sobre a face das águas. Foi Ele quem criou. Foi Ele quem criou. Separação das águas e da terra seca. Foi Ele quem criou os luminares. Foi Ele quem criou os luminares. E criou a natureza. E formou o homem. E formou o homem. Glória a Deus. Glória a Deus. Suas maravilhas, pelas suas grandezas, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, por suas maravilhas, suas maravilhas, pelas suas grandezas, pelas suas grandezas, glória a Deus, glória. Uma dessas maravilhas é você, sou eu. Ele nos criou, Ele nos formou para Ele mesmo habitar. Aleluia. Nosso Deus é soberano. Cante com fé. Nosso Deus é soberano. Ele reina. Ele reina antes da fundação do mundo. Nosso Deus é soberano, Ele reina antes da fundação do mundo. A terra era sem forma e vazia. E o Espírito do nosso Deus se movia sobre a face das águas. Foi Ele quem criou. Foi Ele quem criou o céu dos céus. Fez separação. Fez separação das águas e da terra seca. Foi Ele quem criou os luminares. Foi Ele quem criou os luminares. Natureza. E formou a natureza. E formou o homem. Glória a Deus. Glória a Deus. Por suas maravilhas. Por suas maravilhas. Pela sua grandeza. Glória. Maravilhas, suas maravilhas, pelas suas grandezas, glória a Deus, glória a Deus, aleluia, aleluia. Com seus olhos fechados, receba aí agora esse seu senso de valor próprio, reconheça o quanto Ele te valorizou, e você nunca jamais aceitará ninguém, ninguém lhe diminuir, ninguém, por mais que alguém tente, não conseguirá fazer você se sentir pequeno. Aqui acabam os seus complexos, aqui acabam os seus traumas do passado, aqui acabam agora todos os seus medos, os seus temores, eles acabam e você começa uma nova vida, você nasce de novo, você é uma nova criatura, uma nova pessoa, aí, agora, pelas mãos de Deus, pelas mãos do Espírito Santo, aleluia.
Aleluia, Espírito Santo, vem, meu Deus, agora. Vem e exalta o teu povo, meu Pai. Exalta o teu povo, abençoa a todos aqui agora, em o nome do nosso Senhor Jesus. Graças a Deus. Amém e amém. Amém. Graças a Deus. Graças a Deus. Amém. Olha, a Bíblia diz que a porca lavada voltou à lama, à sujeira, e o cão comeu de novo o seu vômito, significando que aqueles que um dia tinham sido purificados, perdoados, lavados, deixaram suas sujeiras para trás, voltaram e consumiram essa sujeira de novo, se sujaram novamente. Não faça isso. Você se limpou aqui hoje, você se purificou. O Espírito Santo preparou você para habitar em você, para você se tornar santuário dele. Mantenha-se na presença dele. Se você já vai à igreja, que a partir de agora você vá à igreja com mais afinco, com mais zelo, com mais dedicação, como nunca você foi até aqui. Se você veio aqui hoje no templo visitar pela primeira vez, você não costuma ir à igreja, então que depois de hoje você passe a ir à igreja, vá ao Universal local onde você mora, visite lá a igreja, frequente lá, não pelo pastor, não pelas pessoas, mas por Deus, lembrando que você está indo buscar o Espírito de Deus, manter esse relacionamento com Ele, comece essa nova caminhada com Ele a partir de hoje, e não olhe para ninguém. Não olhe para ninguém, não espere aplauso de ninguém. Ao contrário, quando você estiver seguindo Jesus com toda seriedade, você vai ser criticado. As pessoas vão tirar sarro de você, vão gozar de você, vão chamar nomes, vão falar que você enlouqueceu, que você agora é o trouxa do Bispo Macedo. Vão falar um monte de coisa sobre o seu respeito. Mas você tem que focar na palavra de Deus. Você tem que ler a Bíblia. Aqui está o seu guia. Não coma na mão de pastor, de bispo, de ninguém. Você tem que ler aqui a palavra de Deus. E aqui tem que limpar você. A palavra é a água que nos limpa, que nos purifica. E se você meditar nisso, você vai ser forte e ninguém vai te enganar. Ninguém. Então, faça isso a partir de agora. É isso que Deus quer para você. Para isso Ele te trouxe aqui. Para que você se tornasse o templo dEle a partir de hoje. Amém?